sobre a mostra excepcional. Os alunos concentrados, atentos, um misto de vários momentos, momentos de muita alegria, momentos de atenção, momentos de reflexão, uma interação como nós esperávamos, mas muito além das expectativas que a gente tinha planejado para esse momento. Depois a prospecção, e aí os professores já atentos, muitas produções de textos, que além de trazerem os sentimentos na prospecção propriamente dita, mas trarão para nós também indicativos assim, importantíssimos para que a gente garanta a melhor apropriação da língua escrita. Enfim, estamos muito felizes e queremos muito que essa experiência possa ser replicada na escola, atendendo a comunidade, mas também na escola, atendendo aos demais estudantes que nesse primeiro momento ainda não participaram. E a empolgação dos meninos para a etapa do concurso, o concurso de vídeo, o concurso de fotografia. Nós já temos um estudante fazendo, e eu acredito que vai gerar um vídeo da própria escola, a partir da prospecção. Olha, vou dizer uma coisa, viu? Começamos o ano bem demais, graças a Deus, a presença do 13º Batalhão, fortalecendo o vínculo com a escola, com os pais, com os estudantes. Acho que a gente já sabe para onde ir. Já sabíamos, e a partir dessa parceria a gente consegue vislumbrar com muito mais clareza do caminho que a escola tem que seguir nessa parceria com a comunidade, com o 13º, com o circuito. Excepcional. Essa é a palavra.